Tô vendo agora essa merda. Ele Não me empurra, não, viado! Eu não empurrei. Quase caí, eu não empurrei, por, por acaso, pau no cu. AAAAAAH! Que foi? Tu que tinha cara? caído, velho! Que? Tu tinha caído, caralho! Eu? Tu tava no tô, chão! Pensei que era o. Meu amigo, você me empurrou aqui. Eu pensei que era um... o zelador um chegando. Tá capô! Tá, Eita!